nome do senhor? Jorge. Trabalha há quanto tempo, Jorge, na coleta? É, 15 anos já. 15 anos? É. Já teve algum acidente assim de cortar a mão? Não, já, furei a mão já. As pessoas não têm consciência de, de como... Eles botam vidro no saco, a gente bate a mão assim e bota ali, fura a gente. Aí devia enrolar num jornal, botar numa caixa, né, embalar e a gente pegava, né? E assim é muito perigoso pra gente. Corrida, hein? É, corrida. Ele já correu, ele já cansou.